Olá, pessoal, bom dia, bom dia. 7 horas em ponto em São Paulo, em Brasília, na maior parte do Brasil, né? Estamos começando aqui o Despertador, edição de número 95. Hoje é dia 23 de junho de 2020, né? A julgar pelo barulho que vocês vão ouvir aqui agora de avião passando, a aviação já retomou as atividades a pleno vapor. Tá passando um avião a cada 2 minutos aqui em cima da minha casa, que fica na finalzinha do aeroporto de Congonhas, né? Vocês vão ouvir esses barulhos aí dos aviões passando, são eles voltando à atividade, né? Será que isso é bom? Será que isso é ruim? Quero dar bom dia para todo mundo que já chegou aí: Débora Benes, Luiz Felipe, o Miau do Leão, Érica Dietrich, Leonardo Lima, Rita Maria, Augusto Coelho, Cláudia Fred da Silva, Augusto Coelho, que já falei, Marco Castro, Etienne Lavoisier, André Ramos. E a minha querida Luciana Julião. Bom dia, Lulu. Bom dia a todos. Eu já mandei bom dia agora, Opa! Fábio. Olha, vê se você vê a caneca de hoje para quem que é a homenagem. Quem que é a homenagem? Não estou conseguindo ver daqui, desculpa, Lu, está Quem muito é essa pequenininha minha imagem. personagem aqui, ó? Dá para você Quem ver? é? É a Betty É Boop. Betty Boop, é Eu Betty Boop. adoro. É Que para mandar bonitinha. beijo para Betty de Brasília, mas ela hoje não Oferecimento, despertadora tá. metropolitana. O mundo gira a metropolitana. Ainda existe metropolitana, será, hein? É a transportadora que carrega as canecas de Luciana Julião. É, a Brincadeira, Beth gente. hoje não tá, gente. Depois vocês comentam que a caneca, eu fiz homenagem para ela. Bom É dia. muito bom. Ó, Jamil Charles já vai acordar com baita elogio da Débora aí, ó. Gosto demais do Jamil. A Débora, um dia desse, a gente ficou até quase meia-noite batendo papo no Messenger. No Messenger, não, foi no Instagram, já nem lembro mais. Muito bom. A Érica está dizendo que está 14 graus lá em Brasília, mas a temperatura política está quente aí, hein, Érica? Está quente pra caramba. Gente, vamos andar então? Vamos botar o noticiário na tela? Olha, continuamos aqui falando de governo Bolsonaro, né, da decadência desse governo. Gente, é inacreditável o que está acontecendo no Brasil. O tamanho desse desgoverno, assim, o ímpeto delinquente desse governo, sabe, produzindo normas, abafando a lei de acesso à informação para salvar o rabo desses Bolsonaro envolvidos com milícia, com rachadinha, com peculato, com fake news, não para. Imagina se isso é normal, uma família que tem tanto envolvimento assim, com tanta atividade criminosa. Milícia, fake news, peculato, desvio de dinheiro. Além disso, tem funcionário fantasma, todo mundo nomeia. Carlos Bolsonaro nomeia, Flávio Bolsonaro nomeia, todo mundo, inclusive Jair Bolsonaro, né? Que contratava a filha do Queiroz e mais um bocado de parentes dele aí, espalhando gabinete, pelos gabinetes do Congresso, pelos gabinetes dos filhos, essa coisa toda. Mas, enfim, é o que temos para hoje, né? É o que nos resta aqui, porque, né? Então, enfim, vamos colocar as notícias na tela para a gente descrever este mundo maravilhoso em que habitamos, em que habitam os nossos poderosos. Põe lá para a gente, Fernando. Tá aí, ó, manchetes dos três principais jornais do Brasil. No centro aí, o jornal O Globo. Fundos globais pressionam pela redução do desmatamento, é a manchete principal. Na Folha de São Paulo, à esquerda, uma em cada 5 cidades tem avanço acelerado dos casos. Não podia dar outra, né? A gente vai falar bastante sobre isso aqui. E à direita, tá aí a lambança: lobistas de armas tiveram pelo menos 73 audiências do governo, estão armando o país. Vontade expressa do nosso presidente miliciano, né? Transformar o seu gado em gado armado. Bom, vamos lá para o primeiro destaque, Fernando, por favor. Um golpe que passa do delírio à farsa. É um editorial do jornal O Globo. Hoje está muito bom o editorial, longo texto, muito bom texto. O intertítulo diz: com a descoberta de Queiroz, devem ganhar nitidez as ligações perigosas do clã Bolsonaro com o submundo das milícias. Exatamente isso que eu estou dizendo agora. Lê para a gente, Lu, por favor. Vamos lá. Junto com a descoberta de Queiroz sob proteção do advogado presidencial, devem ganhar nitidez ligações no mínimo arriscadas do clã Bolsonaro com o submundo das milícias cariocas. O próprio Queiroz explorava transporte de vans em Rio das Pedras, zona oeste do Rio, QG de uma quadrilha de bandidos fardados, da ativa ou da reserva. É preciso muita intimidade com os homens fortes do pedaço para entrar nesses negócios. O bolsonarismo entra agora em nova fase, pelo menos em um primeiro momento menos voluntarioso. Diante do que já se sabe, do que está por vir,
É natural que todos se perguntem, incluindo militares que emprestam a honorabilidade da instituição ao governo, qual mesmo o objetivo do golpe de que tanto se fala? Ou, pelo menos, se falou. Se não há comunistas e o país demonstra ter instituições que garantem a governabilidade, nesta a suposição muito plausível de que tudo é mesmo para proteger família e amigos num puro estilo caudilesco. Esta é a farsa. Hão de se lembrar a vocês que o Bolsonaro, ao longo dos últimos meses, tem tentado endurecer o seu discurso numa retórica beligerante, né? Sempre ameaçando o país, ameaçando as instituições, dizendo que agora eu não vou aguentar mais, agora eu não suporto mais. Aí fica aqui a pergunta, né? Com base nisso que a gente viu aqui do editorial do Globo, será possível que os generais brasileiros vão afiançar, dar sustentação a um projeto criminoso como esse? Porque Bolsonaro no poder é o crime organizado do poder, milicianos, né, peculatários, essa indústria de fake news infernal aí que atazana a vida de todo mundo na internet. Fico aqui assim estarrecido quando eu ouço o silêncio estrepitoso das Forças Armadas, que não se manifestam, sabe? Deixam correr a cola. Também, olha, tirando o estrionismo e histeria de gente como General Heleno, esse ministro da Defesa e tudo mais, a gente não ouve as Forças Armadas hora nenhuma falaram que vão apoiar esse negócio, sabe? Estão quietas lá. Mas vai haver um momento em que o país vai precisar da manifestação desses generais. Falarem, olha, nós não estamos nessa barca, não. Inclua a gente fora dessa. E esse momento que está aí para acontecer, até agora não aconteceu. Então vamos esperar que isso aconteça logo. Eu já acho que é aquilo que eu venho defendendo desde sempre. Bolsonaro é um pato manco, desesperado, né? Está vendo aí sua família ruir. Vai sair todo mundo do palácio, provavelmente para dentro de uma penitenciária, e enfim, a vida dele não será fácil fora do poder. Então ele luta para ficar ali, porque está lutando pela sobrevivência dele e dos filhos fora da cadeia, tá? Que é o que vai acontecer. Bom, gente, vamos lá? Bora. Notícia na tela, Fernando. Olha aí, notícia do painel da Folha de São Paulo, Camila Matoso, editora. Eu separei uma informação, essa informação é chamada Dardo, que a Lu vai ler para a gente agora, essa notinha Dardo, Lu. Redes hoteleiras de Brasília entraram na mira do inquérito sobre atos antidemocráticos, que está sob relatoria do ministro Alexandre de Moraes do Supremo. A suspeita dos investigadores é que hotéis da capital do país fizeram supostas parcerias com líderes dos movimentos, dando descontos e permitindo pagamentos em dinheiro vivo. Muito bem. Alguém tinha que estar bancando. Alguém, né? Banca esse negócio. Exatamente. Os hotéis, eu vou falar, eu nunca mais me hospedo em hotel de Brasília que facilitou a vida desses nazistas aí da Sarah Winter, tá? E não tô pregando boicote, nada disso. Estou falando, eu, Fábio Panunzio, nunca mais, uma vez dada essa lista aí, se é que essas instituições apoiaram mesmo, tem apoiado, deixando de cobrar tarifa, oferecendo desconto, qualquer coisa, nunca mais eu me hospedo nesses hotéis. Eu não vou onde tem nazista, tá bom? Espero que muita gente faça o mesmo, porque assim a responsabilidade por atos políticos passa a ser cobrada, né? Bom, gente, bom dia para vocês, bom dia, Felipe, bom dia, Camila Nunes, bom dia, Miau do Leão, Frei Leal disse que a camiseta dela não tinha chegado dia. Depois escreve para mim aqui contando se chegou, viu, Frei? Deveria ter chegado, como diz o Chico Buarque, correndo arisco, né? Por falar em correio, gente, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Correio não padroniza nem a forma de pagamento que seus agentes vão usar para receber. Eu tenho sofrido muito nas agências do Correio por causa desse negócio de levar a camiseta do 70%, todo dia dou uma incerta numa agência do Correio. É inacreditável que os franqueados dos Correios, muitos deles, não recebam outra forma de pagamento a não ser dinheiro em espécie, sabia? Acho que os donos dessas franquias são todos amigos do Queiroz, ficam tudo é dinheiro em caixa, viu, Lu? E aí é o seguinte, porque quando é uma carta, um Sedex, uma coisa assim, tudo bem, 14, 20, 30 reais, é fácil pagar, mas quando você leva 50 coisas que vão custar 30 reais, tem que levar um caminhão da Brinks, entendeu? E olha, muitas, por exemplo, a agência do Shopping Morumbi aqui em São Paulo, só aceita dinheiro, não tem conversa possível, não importa o volume de coisas que você embarque, tá? Aí fica aqui a minha suspeita, vai. Por que isso?
para evitar uma taxa ridícula cobrada pela operadora, ainda que fosse cara, mas sabe, até o camelô da rua tem uma maquininha de cartão de crédito, por que que os Correios não têm? Por que dificultar tanto a vida das pessoas assim, a ponto de obrigá-las a transportar importâncias em espécie, em volumes muitas vezes consideráveis? Expõe as pessoas ao risco, né, de um assalto, essa coisa toda, e ao aborrecimento de ter que ir a uma agência bancária, pegar o dinheiro para pagar a encomenda lá no Correio, tá? Então, assim, não sei se é lavagem de dinheiro ou se não é, mas que parece, sabe? Ou então é muito egoísmo mesmo e falta de coordenação em uma empresa que já foi uma grande empresa, hein? E hoje em dia é uma porcaria. O governo Bolsonaro está esvaziando os Correios, já vem sendo esvaziado há muito tempo, mas esse está esvaziando de uma forma a acabar com ele, porque querem vender, querem privatizar. E aí, para privatizar, promovem a destruição e aí o serviço fica comprometido, que é o que está acontecendo, tá? Não exigido franqueado que aceite outros meios de pagamento é sacanagem dessa empresa chamada Correios e Telégrafos. Eles chamam, só não sei mais se chama Telégrafos, mas será que chama? Será que alguém ainda usa telégrafo hoje em dia? Nossa! Mas, enfim, a dedicação ao consumidor do serviço do Correio é digna do tempo em que se usava telégrafo, viu? Nós estamos aqui em plena era da informática, né? E o Correio não aceita pagamento em cartão, nem crédito, nem débito. Eu estava lembrando, Zé, você lembra que tinha uma coisa que, eu não sei o nome, mas eu trabalhava num banco e daí chegava uma mensagem numa maquininha e ficava... Era uma coisa quadradinha, assim, que mandava a mensagem para a gente. Eu já achava aquilo máximo. Não, o pager também, mas não, era tipo o computador que ficava assim, vovó, tá chegando mensagem, vai lá ver. Ah, sim, eu lembro do videotexto e outras coisas. Essa, assim, lembra, né? Gente? Lembro, sim. Ô, gente, olha aqui, ó, o Fernando está aqui perguntando para mim, Fábio, bom dia, você acha que o Bozo está se preparando para renunciar? Se fizer isso, poderá empurrar com a barriga até 2022? Eu não acho, não, viu, Fernando? Eu acho que ele está agarrado ali. Sabe por quê? O cara é obcecado com a situação dos filhos e sabe quantos crimes essa família cometeu, né? Se tem alguém que sabe bem aonde o sapato aperta, é Bolsonaro. E como o modus operandi deles é um modus operandi assim, muito primário, está cheio de rastro por aí, é isso que a gente está descobrindo, né? Então, o que resta a eles fazer? Espernear para ficar no poder. Estão tentando, de todas as formas, não sair dali. Enquanto estiverem ali, ainda supostamente existe uma eficiência na blindagem, né? Coisa que não está funcionando, aliás, porque as instituições estão trabalhando direitinho no Brasil, né? É isso aí. O Valério Melo está dizendo, os generais cancelaram esse governo quando indicaram Mourão para vice. Ou caça a chapa, ou nada feito. A caserna não vai se amotinar. Deus te ouça. Deus em quem eu não creio, mas respeito. Viu, Valério? Bom, gente, vamos lá? Mais noticinha na tela? Vamos? Vamos lá? Essa aí fala... É um artigo do Globo, né? Contra a democracia. Moraes aponta possível associação criminosa em ataques ao Supremo, Lu. O ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, diz que há real possibilidade de existência de uma associação criminosa para a organização de atos antidemocráticos que pedem o fechamento da Corte e do Congresso Nacional, entre outros ataques às instituições. A avaliação foi feita na decisão que determinou busca e apreensão contra 21 alvos bolsonaristas, como justificativa para as diligências ocorridas há uma semana. Para ele, as ações eram imprescindíveis. Aí. E Fábio, todo mundo fechou aqui por causa do avião passando aqui. É verdade, né, Fábio? Acho que dos dias que a gente tem apresentado, hoje é que eu estou sentindo que está mais, né, com mais velocidade. Tá, aos poucos está voltando aqui, né, essa hora da manhã. Olha, já é o quinto avião que passa das 6 horas das 6 horas da manhã para cá. Ou seja, nós temos um aí a cada 12 minutos, mais ou menos. Né? Antigamente era um a cada 3 ou 4 minutos aqui nesse horário. Então, aí, está voltando a economia. Daqui a pouco para tudo de novo, viu? Porque o coronavírus está aí, está solto aí, né? O Valder tem razão aqui, ó. Valder, bom dia para você. Ele fica mais preocupado com as PMs do que com o Exército, né? O pau comendo aqui. A gente está vendo as PMs completamente insubordinadas, peitando ações dos seus governadores. O Dória aqui em São Paulo está sofrendo horrores para disciplinar a PM dele aqui. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre isso, tá bom? Olha, também tem aqui, ó, só reformas dizendo que concorda comigo que o Bozo se manter no poder é uma questão de sobrevivência, ele não renuncia, não. É verdade. Tem mais aqui, ó, mais Correios. Olha, o Mário Marques entra. Bom dia, Ribeirão Preto, na agência que voa os Correios, aceita cartão de débito. Quem dera se aqui aceitasse. Eu
posso garantir para vocês que nas agências da Clodomiro Amazonas e do Shopping Morumbi em São Paulo, só mandem, só ó, bufunfa, dinheiro vivo. É coisa para o Queiroz e para o Flávio botarem, despacharem documentos por lá, tá? Nós, como não temos rachadinha, né? Temos que ir no banco, tirar o dinheiro, torcer para não ser assaltado, essa coisa tudo para chegar lá e ainda passar raiva com a tarifa, que é caríssima, que os Correios cobram. Gente, vamos lá? Notícia na tela? O Daniel está falando da sua terra também, você viu, Fábio? Uberlândia, nosso... o que tem Uberlândia aqui? Deixa eu ver. Que o Uberlândia abriu tudo agora. É verdade, o Uberlândia entrou em lockdown de novo essa semana, né? Uma pena, preocupadíssimo com a minha mãe que está lá, Dona Marta, né? Andando para lá e para cá como se não tivesse pandemia no mundo, né? Com 82 anos de idade. Então, vocês imaginam o nível de preocupação, né? Gente, vamos lá, Fernando? Bota a notícia na tela para a gente continuar. Olha aí, Estadão de São Paulo, a notícia é: inquérito vê busca de lucro em atos antidemocráticos. Suspeita é que parlamentares, empresários e sites bolsonaristas se associaram em um negócio lucrativo para divulgar as manifestações. Lu. Investigados no inquérito do Supremo Tribunal Federal, que apura a organização e o financiamento de atos antidemocráticos, podem ter atuado de forma criminosa para desestabilizar o regime democrático, com o objetivo de obter ganhos econômicos e políticos. Em decisão que determina a quebra de sigilos de 11 parlamentares bolsonaristas, o ministro Alexandre de Moraes disse que as investigações da Procuradoria-Geral da República, aspas, confirmam a real possibilidade de existência de uma associação criminosa, fecha aspas. Muito bem. Olha, eu quero agradecer aqui o não sei o nome, mas é GGJ Channel. Está dizendo aqui que tem um programa para eliminação de ruídos. Vou usar, viu? Vou testar agora mesmo. RTX Vox. Vou até anotar aqui, não dá para fazer durante o programa, porque eu corro o risco de derrubar a transmissão. Mas logo depois eu vou testar. Muito obrigado. Aqui eu fico um pouco com esse ruído dos aviões, viu? Mas eu vou botar uma bela janela anti-ruído aqui, diz que reduz 80 decibéis. Eu sei tinha lá, em isso? São Paulo. Eu tinha. Funciona em São Paulo. Mesmo? É, assim, diminui bastante, viu? E dá para. Eu, pelo menos, eu tenho sono leve, então para mim era bem difícil. Então, vamos tocar a notícia aqui, porque o noticiário está pesado. O sono é leve, mas o noticiário é pesado. Opa! Olha o meu cardiologista do coração aqui, Nabil Goraeb. Bom dia, Nabil. Bem-vindo. Bom dia. Notícia na tela para Xepa, nós, Fernando, por favor. Essa aí, olha só, é uma manchete simples, é um box de uma matéria do Jornal Estado de São Paulo. A manchete é: Polícia do Distrito Federal quer mirar financiadores de movimentos. Lu. Depois de uma operação em um imóvel utilizado por grupos bolsonaristas, o delegado Leonardo de Castro, da Polícia Civil do Distrito Federal, afirmou ontem que pode abrir uma linha de investigação sobre o financiamento das ações desses grupos, suspeitos de ataques ao Supremo. Até o momento, a apuração indica que o imóvel alvo da operação de anteontem, uma chácara na região de Arniqueiras, pertenceria a um empresário de Goiânia. Sem citar nomes, o delegado disse que o dono seria um dos membros do grupo e já teria, inclusive, ameaçado o governador Ibanez Rocha nas redes sociais. Aspas, pode ser um indício de que ele seja um dos financiadores do grupo, justamente por disponibilizar esse imóvel. Eles deviam ir para esse imóvel, então, né? Deviam reunir uma galera, vamos na sexta, vamos fazer churrasco sexta e sábado, e domingo vamos lá para frente do Congresso. É churrasquinho de nazista, viu? Porque, né, você viu o material que foi apreendido lá? Fogos de artifício, faixas nazistas lá, panfletos antidemocráticos, tudo isso. O kit insurreição lá no cara. E ele é muito presunçoso e muito arrogante, viu, Lu? Ele faz uns tweets absolutamente ameaçadores, sabe? Vai pegar fulano, bem naquela linguagem jaguncista dos dias do Bolsonaro, né? Enfim, mas foi desbaratado lá o aparelho. Olha, voltamos ao noticiário da década de 60, hein? Só que agora, ao invés da esquerda ameaçando o mundo, é a direita que ameaça. E o que é aparelho pior? Foi bem isso mesmo, né? Eu falei, nossa, aparelho. É exatamente isso, o aparelho. Onde chegamos, hein? A história só se repete como farsa, lembra disso, Lu? Então, nesse caso, olha como o eixo da história está invertido. Agora é a extrema-direita e não mais a extrema-esquerda, que é a grande ameaça, mas o comunismo, que hoje é um fantasma, que não existe, né, objetivamente falando, continua sendo o pretexto dessa gente. Só que agora estão no poder e precisam de um motivo para golpear as instituições que os impedem de agirem como tiranos autocratas, né? Não consiga, como diz la passionária, no passarán,
no passarão. Ai, é engraçado a gente revivendo esses bordões aí dos anos 70, 80, 60, né? Mas vamos lá, vamos tocar. Vamos voltar para os dias de hoje, para o noticiário do dia de hoje. Está aí na tela para você. Matéria da Folha de São Paulo. Tribunal Superior Eleitoral propõe ao Congresso campanha mais longa e segundo turno em dezembro. Luiz Roberto Barroso defende estender prazos. PEC que adia o pleito deve ser votada hoje no Senado, mas enfrenta resistência na Câmara, Lu. Em meio a divergências entre senadores e deputados federais, o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Luiz Roberto Barroso, propôs nesta segunda-feira, em audiência no Senado, que a campanha para as eleições municipais deste ano seja mais longa, com o segundo turno realizado em dezembro. Os senadores devem votar nesta terça uma PEC que trata do adiamento das eleições municipais por causa da pandemia do novo coronavírus. Oficialmente, o calendário atual estabelece o primeiro e o segundo turnos, respectivamente, em 4 e 25 de outubro. No Senado, há um acordo avançado com o relator para o primeiro turno ocorrer no dia 15 de novembro. A dúvida seria o segundo turno, em 29 de novembro ou 6 de dezembro. Olha o que está dizendo aqui o Dino. Eu botei o comentário dele na tela, mas eu quero repetir, quero ler aqui. Ele achou que ia se manter com a técnica de marketing do moleque brigão do colégio. Parece que luta por algo, mas só ofende mulheres e jornalistas que ele percebe como fracos ou pouco conhecidos. Bullying. Exatamente, uhum. Dino. Concordo com você. Exatamente. Agora, aqui não vem não que não tem, tá? Com jornalista, ele pensa que vai nos afrontar, nos agredir, que vai ficar... Não vai, não. A gente vai conseguir fazendo o que a gente tem que fazer. A gente vai seguir ganhando nosso pão honestamente e denunciando as atrocidades dessa turma safada que está aí tentando transformar o Brasil numa república teocrática, né? Numa república, enfim, num califado neopentecostal. Não vão conseguir, porque a gente não vai deixar, tá bom? Vamos lá? Notícia na tela? Vamos? Tá aí, olha. Contra Laranjal, siglas reforçam preparação de pré-candidatas. Partidos buscam mulheres para cumprir a determinação de gastos de fundo. Lu? Entre o ano passado e este, ao menos 7 legendas tiveram recursos para pré-candidatas e líderes políticas femininas. PSDB, Podemos, PSL, Patriota, Republicanos, que é o antigo PRB, PCdoB e PL, o antigo PR. 3 dessas siglas têm programas que envolvem filiados de todo o Brasil, PSDB, Podemos e Republicanos. O restante são iniciativas de diretórios regionais, como a do PSL do Tocantins, partido bombardeado em diversos estados com acusações de candidaturas laranjas, deve ser isso, né? É isso, é. Desculpa, Lu, cortei. Não, né? Imagina, mas dá. Às vezes eu acerto. É, não, foi ótimo hoje, parabéns. Eu de vez em quando puxo seu tapete aqui, intencionalmente. Samara dizendo, estou gostando desse noticiário de vocês, parabéns, muito obrigado, Samara, fique aí, a casa é sua, tá bom? Se gostar mesmo, não esquece de dar o like, recomendar o nosso canal aqui, porque a gente precisa de audiência para pagar as nossas contas, tá bom? O Dino está dizendo aqui que bully é o sujeito e bullying é atividade. Eu estava me referindo mesmo à atividade, viu? Bullying institucional, né? Vamos lá, tocando mais noticinha na tela aí, Fernando, para a gente ver se termina o jornal hoje em tempo de a Jéssica não ficar reclamando assim no meu ouvido. Ah, você está colocando das 9 horas, não sei o que mais. Vamos lá, notícia na tela está aí, olha, após a prisão de Queiroz, ex-ministro sobe e presidente cai em ranking das redes. É o jogo eleitoral aí, ó. Já colocando em confronto Bolsonaro e Sérgio Moro, né? Quem será, qual será o bufão que vai passar por esse filtro do eleitorado, hein? Sérgio Moro, grande serviçal de Bolsonaro, ou Bolsonaro, grande contratador de Sérgio Moro durante a última campanha? Lê para nós, por favor, Lu. O presidente Jair Bolsonaro perdeu 25% de popularidade digital com a prisão de Fabrício Queiroz e viu o ex-aliado Sérgio Moro se aproximar novamente dele no quesito alcance em redes sociais, segundo o ranking da consultoria de dados Quest. No sábado, 2 dias após a ação que mirou o ex-assessor do senador Flávio Bolsonaro, Bolsonaro registrou no índice de popularidade digital 58,7 pontos, seu pior resultado na série histórica. Olha, é óbvio que o Bolsonaro está colhendo o que plantou, né, gente? Está colhendo o que plantou. Então, não há muito a comentar. A única coisa que eu gostaria de dizer é que ele merece essa perda de popularidade, que eu acho que ainda tem popularidade demais para um sujeito incompetente e violento como ele.
Ah, o Jean Habib está me perguntando aqui qual a opinião da TVD sobre as atrocidades do Guedes. É, Jean, a TVD é uma pessoa jurídica, ela não pensa, tá? Então nós não temos uma opinião editorial. Agora, eu posso falar o que eu penso, a Lu pode falar o que ela pensa, a gente pode divergir. Aqui é saudável, a divergência é bem-vinda. A minha opinião é que o Paulo Guedes é um sujeito extemporâneo, completamente defasado do tempo presente, e que foi desafiado no seu afã privatista e neoliberal pela pandemia. A política que ele defende não existe mais, o mundo é outro, acabou o mundo. Se já não existia para antes disso, não será para agora, né? Mas a volúpia dele por mudar estruturas para beneficiar banqueiros e outros grandes empresários como ele é algo que a gente tem criticado aqui de maneira geral sempre. Eu nunca ouvi ninguém aqui na TVD falando bem a respeito desse projeto neoliberal. A gente não gosta dele, não, no geral aqui, tá? Mas aqui cada um fala em nome de si, então essa é a minha opinião e não a opinião de uma pessoa jurídica, que é uma ficção de papel, tá? Bom, vamos lá. Deixa eu ver na tela, Fernando. Para a gente aí, olha, o Sonar do Globo, né? A gente acabou de ler a notícia dizendo que na guerra digital o Bolsonaro está sendo secundado pelo Moro. E aí agora vem a notícia do Globo. Canais bolsonaristas apagaram mais de 2 mil vídeos, né? Estão com medinho, hein, gente? Estão com medo. Levantamento aponta que a prática disparou em junho, mês em que foram realizadas operações contra os produtores de conteúdo, Lu. Um levantamento feito pela empresa de análise de dados Novelo Data constatou que 2.015 vídeos publicados por canais bolsonaristas no YouTube desapareceram da plataforma desde o início de junho. Dos 81 produtores de conteúdos observados pela equipe da Novelo, pelo menos 37 tiveram vídeos apagados este mês. O recordista em exclusões foi o canal Gigante Patriota, com menos 1.300 vídeos disponíveis para os usuários da rede. 94% deles foram removidos no último fim de semana. Desde o fim de maio, o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, vem autorizando diligências contra blogueiros, empresários e parlamentares que compõem a base de apoio do presidente Jair Bolsonaro na internet. Esse povo acha que pode fazer as coisas, falar, e que isso vai ficar por isso mesmo. Uma hora acontece isso. Mesmo que pode apagar, que tem sempre alguém que guardou. Claro. Pode apagar, tem problema, claro. Não. É, o problema é que esses canais estão todos mapeados, né? Há muito tempo que os vídeos deles estão baixados, não adianta nada. Mas isso aí é bom que a gente saiba, porque dá a dimensão do desespero dessa gente, desses bandidos aí, que trabalham na difusão dessa vertente antidemocrática desse governo, né? Estão apavorados, estão desesperados. E olha, podem ficar mesmo, hein? Porque a cadeia vai ser grande. Sabe, ninguém conspira contra uma democracia, ninguém destrói o tecido social, ninguém destrói valores inteiros assim, sem pagar um alto preço por isso. E mais, hein? A estrutura internacional, a geopolítica dessa gente terrível, está desabando. Lá nos Estados Unidos, por exemplo, a derrota de Trump, que se avizinha, que se anuncia, vai ser fundamental para que essa gente volte para o reino de Hades, volte lá para o inferno de onde escapou, para um alçapão cuja porta ainda continua aberta, hein? Mas, enfim, os demônios vão se espalhando por aí, né? Olha, vai entrar nos Estados Unidos, de qualquer jeito, coisa, enfim. Vamos nessa, gente. Mais notícia na tela. Já dissemos o que... É, aqui, ó, o Bruno Baronetti está lembrando para a gente. A batata está assando para os produtores de fake news. Exatamente. Não. Exatamente. Bruno, a sua camiseta mandei ontem. Ela foi devolvida pelos correios, eu errei o endereço. Então, um pouquinho mais de paciência comigo, logo, logo você recebe, tá? Vai me dando notícia aí. É, o Valder está dizendo que os pitbulls, banguelas do Capitão estão morrendo de medo, estão mesmo, ó. Estão com as calças molhadas, fazendo xixizinho. Mas o pessoal acha que é assim, é fácil chegar, falar o que quiser e se esconder aqui atrás da telinha de computador, né? É muito fácil. Exatamente. Opa, o Dino tá fazendo elogio pra gente. Augusto Coelho, ele tá agradecendo aí a pessoa que indicou. Super bacana esse canal da TV Democracia. Valeu a dica, muito obrigado, viu, Dino? Fica por aí, pode vir todo dia, que tem sempre esse programa aqui às 7 da manhã. Depois tem outras 9. Entre os dois vem tem tomar aula. Café com a gente, né, Fábio? Vem tomar café com a gente. Pão de queijo. O Fábio faz um pão de queijo maravilhoso. E a Lu, cada dia ela arranja uma caneca diferente aí. Ela tem 38.950. Ela tem um molde de caneca. Você lembra aquele negócio? As minhas canecas estão acabando, as que estão aqui. 1,02. Como é que é?
Quanto é que era o número de Avogadro? Você lembra disso? 6,02 vezes 10 elevado a 23 canecas. A Luciana Julião tem. É um molde de canecas. Vamos lá, gente. Notícia na tela, por favor, enquanto eu falo aqui da Marilene. Olha, ela fala assim, ó. Quem fala da situação econômica do Brasil é Maria Lúcia Fattorelli. Quero muito entrevistá-la, viu? Muito mesmo. Coordenadora Nacional da Dívida Pública. Luta há muitos anos para a dívida ser auditada. Fica aqui a sugestão, então, anotada, devidamente anotada aqui, Maria Lúcia Fattorelli. E uma pessoa que eu gostaria muito de ouvir sempre é esse caboclo que está aqui, ó. Ó. E Jamil. Bom dia, Jamil Chad. Bom dia, Jamil. Bom dia para você, Jamil. Aqui a coisa está feia para nós aqui no Brasil, viu? Quisera eu estar aí na Suíça com esse lago aí de gerar aquela. Como é que é? Tem um esguicho gigante aí, não tem, Jamil? Tem. É lindo aquele negócio lá, né? Eu fico pensando assim, de onde é que vem aquela água? Vem lá do Pico dos Alpes para ir naquela altura, né, Jamil? É, na verdade, era uma usina termoelétrica, no caso, que colocaram aquele guicho, basicamente, para retirar a pressão da usina. Ficou daquele jeito e acabou se transformando no cartão postal da cidade. Mas olha que curioso, Fábio, hoje de manhã levando as crianças para a escola e na rádio alertando, basicamente, a rádio local alertando para a crise que se aproxima e um aumento exponencial, ou pelo menos não falaram exponencial, perdão, um aumento significativo do desemprego. A previsão é de que até o ano que vem a taxa de desemprego passe de 2,8% para 3,8%. Credo. Muito ruim a notícia, hein? Muito ruim. Aqui nós estamos, vamos chegar em 38%. Se brincar. Exatamente. Né? É uma coisa horrorosa. Eu hoje liguei para a rádio para dizer, olha, vocês podem até falar em aumento do desemprego, mas chamar isso de crise é complicado. Né? E eles sentem isso aí como uma crise mesmo, Jamil? 1% de aumento do desemprego? Olha, quer dizer, de cada 100 trabalhadores, um vai ficar desempregado algum tempo, porque 3,8% isso. É pleno emprego, né? Aqui... É pleno emprego, mas o país vive em pleno emprego há mais de 10 anos. Então, você tem uma situação em que esse cenário não fazia mais parte, vamos dizer assim, do noticiário, não existia mais essa notícia do aumento do desemprego. E aí tem esse aumento, e claro, você tem essas notícias, principalmente o giro das notícias, né? Imagina só na rádio, a cada hora, e essa foi a principal notícia. Eu quase liguei para a rádio para dizer: olha só, pessoal, vamos colocar num contexto, né? Mas enfim. Ô, Jamil. Estou vendo aqui no seu tweet sua matéria aqui hoje para a Folha e para o UOL. E, enfim, nós temos aqui esse assunto que trata da lei das fake news aqui, está paradinha, né? É. Enfim, ela pode ser votada a qualquer momento, pode ser votada inclusive hoje, se eu não me engano. Salvo amanhã. Amanhã. É isso, amanhã. Então, mas eu acho que não tem acordo, não. Agora, a ONU se colocou contra esse projeto. Por quê, Jamil? Contra. Eu também fiz exatamente essa pergunta. Na verdade, o relator da ONU para a Liberdade de Expressão, David Kaye, um americano, professor numa universidade americana, e o Edson Lanza, que é um uruguaio, relator da OEA, os dois deixaram muito claro que são contra, pelo menos da forma que está colocada. E o que eles apontam, talvez o principal problema seria a exigência de um registro, um pré-registro para você poder ter uma conta nas redes sociais, um CPF, por exemplo. O problema é que você deixaria de fora uma parcela da população brasileira. E o outro ponto é a dificuldade de dar às plataformas digitais o poder de retirar conteúdo de ódio, de questão de ódio e também até mesmo de questão sexual. Então, você tem aí um problema que possa acabar piorando, vamos dizer assim, a situação. Não é, e aí vamos deixar claro, a resistência dos relatores não é a mesma da resistência dos deputados bolsomínios, né? Não estamos falando da mesma coisa, né? Não é, então os relatores da ONU estão junto com os deputados bolsomínios contra a lei? Sim, contra a lei, mas por motivos diferentes. É porque ela abre realmente uma brecha para a volta da censura prévia, né, Jamil? Exato.
Exato. É que é um mundo que está sempre à espreita, né, de uma sociedade muito fragilizada por esse banditismo virtual que toma conta do planeta, não é só do Brasil, né, Jamil? Exato. E isso eu acho que ninguém, que pelo menos aqui, até falei com o relator quando isso saiu, já era bastante tarde aqui, liguei para ele, e ele deixa muito claro que não, ele não está falando em dar carta branca para fake news, que é isso que os deputados bolsominions querem, né? O que eles querem é a carta branca para dizer, não, olha só, não tem que ter censura nenhuma, o que foi, foi. Não, não é assim, né? Então, o debate desse projeto precisa de mais tempo, e é isso justamente o que os relatores estão pedindo, mais tempo para debater, para entender exatamente qual pode ser a implicação, porque uma delas pode ser deixar uma parte da população brasileira de fora. Isso pode acontecer. Né? Então, esse é o ajuste. É um debate bastante intrincado, bastante difícil. Não é algo simples de ser resolvido. Olha, faz assim, esse é o receituário, esse receituário funciona. Não, o mundo inteiro está confrontado com esse debate, não é só o Brasil. Agora, num outro assunto que é de hoje, Fábio, nem coloquei ainda nas redes sociais, esse sim uma paulada bastante dura no governo brasileiro, mais de 200 entidades fizeram uma nova denúncia na ONU contra o governo Bolsonaro por conta da resposta do governo à pandemia e principalmente no que se refere às prisões brasileiras. O relatório foi submetido à ONU, extremamente detalhado, são 50 páginas. Eu li as 50 páginas, posso te dizer isso tranquilamente, que fazia tempo que eu não vi um relatório tão bem montado, com tantos detalhes sobre o que representa as políticas do atual governo para a dignidade das pessoas. É bastante impressionante você ler como, de uma certa forma, e que é o que o relatório, a denúncia, na verdade, apresenta, é que hoje o que o governo está fazendo é uma declaração de sentença de morte, uma declaração de sentença de morte a quase 1 milhão de brasileiros que estão presos. Né? Você tem uma situação dramática nas prisões, por si só, os dados são estarrecedores, a quantidade de prisões, Lu e Fábio, que não contam nem sequer com uma assistência médica, não existe. Né? Então, você não está falando, ah, não, talvez colocar ali, etc. Não, não existe esse atendimento médico. Então, você tem uma situação de um aprofundamento do que eles chamam uma política genocida nas prisões, o que, claro, abre um caminho muito perigoso para rebeliões, motins e, claro, muita violência dentro das próprias prisões. Mas nós temos aquele sentimento aí, pelo menos numa parte do governo, de que morreu dentro da prisão, não é nosso problema. O problema é que, se você está sob a custódia do Estado, o Estado tem a responsabilidade pela tua vida. Olha, Jamil, duas ou três vezes eu fui fazer matérias e é realmente assim, é desumano o jeito que eles vivem. A gente sabe, as pessoas estão ali pagando por um erro, seja lá qual for. Eu sei que tem crimes que deixam a gente horrorizado, mas assim, eles se amarram para dormir muitas vezes, né? Para poder, porque não cabe, né? E eu tive a oportunidade depois de conhecer o Death Row, eu entrei num Death Row na Louisiana e numa prisão estadual lá que você vê como eles trabalham por aquilo, né? Primeiro que o preso está trabalhando por aquilo e em condições... Nem arma eles... Nem os carcereiros usam arma lá. São dormitórios como se fossem de exército, com os grandes, né? E o Death Row, obviamente, são 6, 7 celas, uma do lado da outra. Mas, assim, enfim, eu sei que as famílias que sofrem a violência ficam revoltadas, não sei o quê, mas, assim, quem teve a oportunidade de entrar em alguma prisão brasileira... Não tem condições. É tudo errado. Mas é isso que é a questão, Lu. Não é tomar parte, não é dizer coitado dos presos e eu ignoro as vítimas. Não é isso. É para que não haja uma nova vítima, vítima fora dos muros da prisão. Não estou falando nem dos presos. Como uma medida egoísta,
a sociedade deveria garantir a dignidade do preso, como uma medida egoísta. Não porque, olha, coitadinho, vamos lá, dar um colchão para ele. Não, não é isso, coitadinho, vamos dar. Para que a minha família, fora dos muros da prisão, possa estar protegida, aqueles presos precisam ser tratados com dignidade. É simples, não é? É uma atitude, eu insisto, egoísta. Não é, vamos lá, vamos dar abraços nele. Não, não é isso. Ou perdoá-los, ou dizer que eles não fizeram. Não é nada disso. É você criar uma situação, um sistema, em que você impede uma nova leva de criminosos. Então é simples, não é sair em defesa, como aí no Brasil já aconteceu já desde, né, alguns anos, que direitos humanos é o direito dos manos, não sei o quê. Não, é meu direito, é teu, Lu, é do Fábio, é de todos os ouvintes. Garantir a segurança da sociedade é garantir a segurança da prisão, em primeiro lugar, e depois você vai, né, vai ver o que vai acontecer. Agora, não adianta você achar que, não, vamos colocar todo mundo lá dentro. Agora, vamos pensar, os irmãos, os tios, os sobrinhos daqueles presos, sabendo que o seu familiar está diariamente sendo abusado. Que relação que ele vai ter com o Estado? É um absurdo. Exatamente. Olha, eu vou te falar, nós estamos num salto gigantesco para trás em relação a tudo que é de civilizado no mundo, viu, Jamil? O Brasil hoje é um poço sem fundo de atrasos, né, de reacionarismo e tudo mais, é uma pena. Eu sempre digo, rapidamente, perdão, eu sempre digo, numa dessas visitas que eu fiz uma vez na Suécia, eu sei que falam, mas Suécia não dá para comparar, não, não, não. Sim, eu sei que não dá para comparar, mas não é uma questão só de dinheiro, é uma questão de percepção. Então, eu sempre brinco que numa prisão sueca, que eu fui visitar, tinha cortina na janela, né? Você fala, que absurdo. Não, pelo amor de Deus, não é possível. O cara merece cortina para fechar e poder dormir. Isso não é possível. Olha, o que aconteceu nos últimos 10 anos na Suécia? Houve uma falta de prisioneiro. Prisões foram fechadas porque não tem prisioneiro suficiente. Quer dizer, ou seja... Que maravilha, hein? Que maravilha, fala sério. Funciona. Olha, eu entrevistei o Osmani Ramos, lembra aquele cirurgião delinquente? O Osmani foi preso na Finlândia. Finlândia é lá, a casinha do Papai Noel, lá no pico do planeta. E ele disse que, seguinte, teve ceia de Natal, ele tinha televisão na cela, e ele disse que a pior sensação que havia nesse presídio era de solidão, porque não tinha ninguém para fazer companhia para ele lá, já viu? Nem prisioneiro lá. E o pessoal trata muito bem, levava lá para ele alimentos bons, essa coisa toda, entendeu? Ele não queria voltar de jeito nenhum para o Brasil. Foi deportado, teve que voltar na marra, mas por ele ficava cumprindo pena lá. Inclusive, segundo ele, é bem melhor, é preso lá na Finlândia, está preso agora no Mato Grosso, aqui no Brasil, né? Você imagina, trocar uma cadeia na Finlândia por um inferno brasileiro aqui? É isso. Não é simpatizar com o preso, não é dizer, olha, o teu crime, paciência, é assim. Imagina, de forma alguma simpatizar com o crime, de jeito nenhum. É pensar no nosso futuro, é só isso. É pensar que sociedade segura a gente quer construir. Uma que coloca todos eles numa caixa de ratos e fala, quando você sair daqui a 10 anos, você está reformado, hein? Reformado. O Jamil, deixa eu te falar uma coisa. Nós vamos ter semana que vem aqui uma edição especial do Extrema Imprensa, na terça-feira. De hoje é uma semana. Perfeito. E eu quero que você participe. Tô escalado. Tá escalado. Pode se preparar aí, porque você vai adorar. Depois eu te falo quem que é, tá bom? Eu preciso confirmar isso aí, te anunciar, tá bom? É uma bela entrevista, tá? Depois eu te digo quem que é. Você vai gostar de participar. Vamos torcer para dar certo, porque ela ainda está sob restrição aqui dos advogados, e ela não pode, por enquanto, falar por causa de uma estratégia de ataque, né? Nem de defesa, tá? Mas eu conto depois, tá bom? Abração, já viu? Já sei que não posso nem falar nada para não dar azar. Não, eu tô com vontade de não acontecer. Amiga minha, fica tranquilo. Exatamente. Tchau, Jamil. Um abração para você. Tchau, Jamil. Beijo. Tchau. Bom, gente, agora.
Agora, o Fábio, o canecólatra, eu gostei. Eu vi que você colocou esse comentário aí enquanto o Jamil estava falando com a gente. Eu gostei do comentário do Valério me chamando de canecólatra. É, ela é canecólatra, Valéria. Deixa eu achar ele aqui. Eu adorei. Canecólatra, tá aqui, ó, Valério Mello. Muito bom, a Lu obrigada. A Lu é canecólatra. Ai, ai, vamos tocar? Vamos lá, faz horas. Que gente... Sim, o pessoal está ávido pelas notícias. Vamos lá. Matéria da Folha de São Paulo. Procuradoria-Geral da República investiga uso de verba pública em aço. Estamos falando dos atos antidemocráticos aí, contra o Supremo, contra o Congresso. Relator de inquérito que apura manifestações antidemocráticas, Alexandre de Moraes, vê risco de associação criminosa, Lu. A Procuradoria-Geral da República avança em duas linhas de investigação no inquérito que apura a participação de bolsonaristas em atos antidemocráticos. Na primeira, relacionada ao financiamento de ataques a instituições como o Supremo Tribunal Federal e Congresso, a Procuradoria apura se parlamentares usaram verba pública para patrocinar a produção de conteúdo ofensivo e dar suporte às manifestações. As suspeitas foram reveladas pelo jornal O Globo e confirmadas pela Folha. Enquanto isso, estou vendo aqui na internet, é uma pena que a gente não tenha repórteres, viu? Adoraria ter, mas logo, logo nós teremos uma malha de repórteres aqui. Esta televisãozinha que vocês estão vendo aqui vai se transformar no maior canal de notícias de conteúdo audiovisual da internet. Vão se preparando, tá? E muito disso graças a vocês que nos ajudam todo dia. Aliás, muito não. Isso graças a vocês que nos ajudam aqui com as suas contribuições e com a sua audiência, tá? Bom, o que está acontecendo lá em Belo Horizonte? Tem polícia militar na rua, né? Buscas na casa de parentes de Fabrício Queiroz. Provavelmente essa operação, né, que é tocada pelo Ministério Público do Rio de Janeiro, mira a prisão da mulher de Queiroz, né? Eu não sei qual é o ambiente psicológico lá do Queiroz. Acho que o Queiroz deve ter tido muito tempo para se preparar para esse momento, porque a prisão dele era algo que era favas contadas. Mas aí vem essa história de pressão. Prende mulher é obrigada a ficar escondido, filho. Será que o Queiroz não vai botar a mão na consciência e falar, olha, meu, os caras botaram nessa roubada aqui, danem-se eles agora, eu vou falar tudo que eu sei. Seria um alento para o Brasil, sabe? Que essa família que está aí nos governando começasse a pagar pelos envolvimentos criminosos que tem. E se tem alguém que sabe do que acontecia, tanto no Rio de Janeiro quanto aqui em Brasília, esse alguém é o Queiroz, né? Então, assim, achar a mulher dele é um imperativo dessas investigações aí. Valeu para o Lula na Operação Lava Jato? Vale para o Bolsonaro agora também nessa condição, tá bom? Quer dizer, pau que bate em Chico também bate em Francisco. Ok, Lu? Isso aí. Você viu, você vai chamar já a nossa querida ou não? Claro que vou. Ah, oi, oi, Roma. Oi, buongiorno. Buongiorno a tutti. Como vai? Buongiorno, Gina. Tudo Come bem? Vai, né? Bene. Eu estou bem. Eu estou bem. Gina. Oi. E seu périplo internacional por notícias é. Do Bolsonaro continua hoje, não? Olha, pela... continua, viu? Continua, viu? Continua. A gente tem bastante coisa. Então, vamos mandar ver? Bem. Opa, agora, vamos lá. Boa, Fernando. Muito bem, bom. Muito bom. É. Super obrigada, Fernando. Dedo nervoso. Muito bom. é uma entrevista do Mandetta à televisão France 24. É uma longa entrevista que eles fizeram, essa entrevista eles fizeram no Brasil, em São Paulo, a repórter fez em São Paulo, e o ex-ministro da Saúde brasileiro, né, o Luiz Henrique Mandetta, não poupa críticas à gestão da crise do presidente Jair Bolsonaro. Né? Então, ele inclusive, ele fala que falta respeito às vítimas, e além do que, ele fala também manter um discurso inadequado, segundo ele, o Bolsonaro manteve esse discurso, e ele fala também da militarização, inclusive do Ministério da Saúde, né? Bom, tá explicado, ele simplesmente relata os fatos. A notícia é que ele fala, né? Então, essa notícia é bem longa, já por aí. Por favor, Fê, a próxima. Brasil's coronavirus deaths have shut up Bolsonaro's neglect. Exato, é o Jeremy Corbyn, que, para quem não sabe, é o líder do Partido Trabalhista da Grã-Bretanha, né?
Então, ele diz assim, as mortes do coronavírus no Brasil dispararam, pois Bolsonaro negligencia a saúde pública. E vamos falar contra ele. Ponto. Os conservadores não resistirão ao presidente de extrema-direita, Jair Bolsonaro, mas à medida que o número de mortes do Covid-19 no Brasil aumenta para mais de 50 mil, o país merece o nosso apoio. Ou seja, Bolsonaro não merece o apoio, mas os brasileiros, o Jeremy Corbyn oferece o apoio deles aos brasileiros. E é bastante... Muito boa posição. É, bastante crítico também com o presidente Bolsonaro, gente. Por favor, é a próxima. Epa. Isso daí, a gente está na... Ucrânia. Na Rússia. Não, na Ucrânia? Na Ucrânia. Em Kiev, estamos em Kiev. Kiev é a cidade, a capital da Ucrânia, é a cidade onde nasceu esse movimento neonazista, que hoje os seguidores de Bolsonaro, a eles se integram, né, Gina? Então, pois o que acontece aí tem uma... Essa é um jornal, rádio, também é uma mídia, que é bastante contrário, inclusive, a esse movimento brasileiro. Eles são contrários, seja a Rússia, acusam a Rússia de manipular todas essas informações, colocando o rótulo da Ucrânia, e eles se retiram. Ele falou, essa extrema-direita brasileira não tem nada a ver com a gente. Né? Ou seja, já o título, a bandeira da extrema-direita nas manifestações do Brasil intensificou a propaganda anti-ucraniana. Né? Ou seja, eles se sentem alvo de discriminação por conta dessa atuação dos militantes neonazistas brasileiros aqui, usando símbolos lá da Ucrânia, é isso? Exato. E a extrema-direita da Ucrânia, que é a companhia do Não querem. O artigo está muito bem explicado. Eu vou achar aqui eles falam também, en passant, da Sara... e também falam que até a comunidade judaica do Brasil também se distanciou e criticou esses manifestantes, e fala também da posição aqui, que eles falam, tem um momento aqui que eles entrevistam, primeiro eles falam também da reação do embaixador da Ucrânia, que na verdade é uma mulher, que ela defendeu os símbolos ucranianos, mas ela condenou esse uso, essa manipulação, essa distorção dos símbolos da Ucrânia, pelos extremistas brasileiros. Agora, tinha um certo momento aqui que fala assim, o artigo fez uma tentativa arbitrária e subjetiva de interpretar o significado dos símbolos históricos estatais da Ucrânia, diz a embaixatriz, a embaixadora, os brasileiros assustados com a ucranização, e além do que, depois fala assim, olha... que critica mesmo as questões aqui, é que é enorme, gente, vocês vão me desculpar, mas esse artigo é imenso, imenso, que fala da que a Ucrânia não soube nem comunicar, não deu a menor importância para isso daí, o que está acontecendo, né? Fala assim, por que são possíveis manipulações dessa magnitude? Porque os símbolos ucranianos... excitam tanto a imprensa brasileira, e o que a Ucrânia podia fazer a respeito? O grau de ódio entre comunistas, direitistas e liberais é enorme, e a Ucrânia caiu entre todas essas forças, cada uma das quais está tentando usá-la ao seu proveito. Então, e não é segredo que a Ucrânia não tem política de informação sobre o Brasil, ou seja, a Ucrânia, segundo esse artigo, consultando inclusive especialistas, a Ucrânia deu pouca importância para o que estava acontecendo no Brasil e aí, depois, de repente, perdeu o controle desses extremistas de direita, gente. Olha só, não queremos a companhia desses nazistas brasileiros, queremos os nossos próprios nazistas, é isso? Exato. Esses caras não nos representam. Tudo isso dito em bom cirílico, que é esse alfabeto louco que vocês veem aí, que faz com que a gente, quando vai a um desses países aí, se sinta completamente analfabeto, a situação mais estranha possível. Já foi nesses países de idioma... Já estive na Ucrânia, em vários, já estive na Ucrânia, Rússia, Lituânia, Letônia, Estônia, já estive em vários, Lituânia, Letônia, Estônia, outra história. Não é mas, horrível? Quando a gente chega num lugar desses que tem alfabetos estranhos aí... Você também não tem tradutor automático, mas eu tenho que acrescentar que esse artigo não é um artigo
que é contra, ele ao mesmo tempo, repito, ao mesmo tempo que ele é contra a manipulação da informação feita pela Rússia, segundo eles, eles também são contra o extremismo brasileiro, né? Então não é que eles falam os nazistas são nossos, não. Nesse caso ele é crítico em ambas as partes, né? Seja com a Rússia e seja com o extremismo brasileiro. E é bem longo realmente essa análise da Ucrânia. Por favor, é a próxima. Olha, essa daqui, Rússia de novo. Esse daqui da Rússia, ele fala o seguinte, ele fala que já começam as investigações, né, também, ou seja, deixa eu acrescentar aqui, peraí, gente, que no Brasil, a polícia iniciou a investigação sobre os aliados de Bolsonaro, aí já dá esse toque, assim, que essas investigações já estão saindo pelo mundo, e na Rússia também, a Rússia também fica muito atenta com as notícias também, né, no Brasil. Por favor, a próxima. Gente, essa é uma perolazinha, não é não? Olha só o que vai sair. Por favor, coloca a tela. Deixa eu ver, não estou conseguindo ver. Isso aí. Ah, bom. Telenovelas com amor, em russo. É uma revista, um site de telenovelas mesmo. Eles são vidrados em telenovelas. São vidrados, seja nas telenovelas brasileiras, principalmente nas brasileiras, também nas mexicanas. E tem essa coisa, essas pérolas assim, que aparecem em vários atores brasileiros. Esse, nesse caso, ele fala do Mário Frias, né, que é o atual secretário da Cultura, que chama a Globo, o principal canal do Brasil, de Império do Demônio. E lá embaixo está uma charge que ele, provavelmente, ele retuitou essa sabe, esse desenho. E quando um homem sozinho consegue comandar o Império do Mal, isso é sinal de que está agindo certo. Avante, presidente. Primeira, né? Fica tweetando o tempo inteiro aí, reproduzindo as coisas que o Bolsonaro fala, essa coisa toda. Esse mereceu a vaga, viu? Trabalhou muito para ser esse secretário, agora vamos ver quanto tempo dura lá, né? E se é mais um Regino Duarte, ou se é mais um Roberto Alvim, não sei, tem cara de bom moço, tomara que não nos engane com essa cara de bom moço. E a mulherada ficou doida com ele, porque fazia foto, fotos sensuais, essa coisa toda, né, Gina? Pois é, mas os países também não, viu? Estão doidos ainda com ele, viu? Por favor, Fê, a próxima. Ainda sobre a nossa cultura. Ah lá, ó, todo atletão aí. Ah, Brasil, esse é da Romênia, um ator de telenovela, agora deverá conduzir a Secretaria da Cultura, né? Ele coloca todo ele ali, todo saradão na praia, e essa daí, então, é a Romênia, e a próxima, que aí a gente não podia deixar de ver, né? Mamãe pediu bis. É, a próxima. Écolo. Imagina. Écolo. Bélgica. É. Um ator sério, né? Nomeado secretário da cultura, né? Aí, o detalhe é que no, ali atrás, na coluna vertebral, eles não foi censurado, como fizeram os chineses lá, que colocaram aquela máscara. Aí saiu ali, completo ali, isso daí é uma rádio na Bélgica, que dá destaque também ao nosso secretário da cultura. Agora, todo mundo tirando sarro, né? Que as pessoas estão gostando de ter um ator de novela, estão achando ridículo, é isso, né? Não, eles estão achando bizarro, eles não... Bizarro, porque a cultura, muitas vezes, nesses países, é uma coisa bem valorizada, são países assim, que mantêm laços, claro, culturais, patrimônios culturais, preservam para patrimônio cultural, então, para eles, é bizarro, eles não se limitam a isso. Ser qualquer país sério, né? Quer dizer, artes e cultura são patrimônio imaterial do povo, precisam ser defendidos, né? Sim. Só que no Brasil, com essa palhaçada de governo aí, querendo sacanear todo mundo que é agente cultural, né? Ator, atriz, escritor, intelectual em geral. Mas, Fábio, por exemplo, né, quando o Gilberto Gil estava no Ministério da Cultura, ele não teve essa cobertura, assim, entre aspas, ridicularizando o sujeito. Ao contrário. Porque o Gilberto Gil é um sujeito que tem uma história de vida, toda ela foi preso político, essa coisa toda, foi exilado, né? Enfim, é outro cabedal, é outro tipo de gente. Né? Não é essa porcaria que o Bolsonaro encontra aí que vai conspurcar a própria cultura, que é gente que está aí para matar a cultura, não é para fazer reviver, né, Gina? Por isso que o mundo estranha, assim, né? Como é que pode, assim, um presidente
tão avidamente a sacar contra a cultura que faz a impressão, inclusive, da nacionalidade, né? Que cria identidade nacional. Enfim, é isso. Temos, imagina. Não. Olha, também chega, olha, né? Olha, não, agora dá para a gente diversificar, dá para a gente pegar a Torre, dá para a gente pegar a extremista, dá para a gente pegar a Weintraub, dá para a gente pegar... É, estão ficando famosos dentro. Não, tem, agora tem. Vai surfando, né, gente? Ó, antes de você ir embora, eu queria só te falar uma coisa. O Valério Melo, que me chamou de canecólatra, disse que você é a nossa Sofia Loren. Ah! Ó, que coisa mais linda! Bela comparação, hein? Não é? Achei lindo. Ele colocou aqui, chegou a Sofia Loren da TV Democracia, good vibes. E tem vários comentários lindos que só a risada contagia o nosso dia, que a gente já fica feliz. Obrigada, gente. Obrigada, Lu. Obrigada a todos. Gente, eu deixo, então, um beijão para todo mundo. Tá? E a gente se encontra daqui a pouquinho no Tertúlia. Ó, já. Com a Beth Boop hoje para você. Ó. A Beth me abandonou hoje só porque eu peguei a canequinha da Beth Boop. Ah. Ela abandonou a gente, na verdade, me abandonou. Olha eu aqui, me abandonou. É que eu de manhã falei, Beth de Brasília, ela hoje não está com a gente. Ah, não está com a gente, Beth. Ela deve ter brigado com a Ju de novo. Tchau, Gina. Beijão para você, tá? Daqui a pouco a gente volta com a Gina no Tertúlia, tá bom, gente? Ó, aqui vem os comentários. Ó, o André Ramos diz, Beth tem cultura, os atuais globais têm ideologia diferente, né? E o Santo está dizendo que o Gilberto Gil é intelectual. É verdade, sim. Gilberto Gil, nas veias dele, corre o DNA da nossa boa música aqui dos últimos anos, né? Enfim, é uma coisa esse governo Bolsonaro, gente. É inacreditável o que está acontecendo, viu? Olha aqui, a Gina Loren. Ô, louco, hein? Que baita elogio, hein? A Gina, quebrando corações aqui, ó. Fábio Niemeyer, Gina, Moncherry, né? E o Dino está... Mas o Gil foi super atacado por Lobão e os direitistas, é verdade. Muitos deles já se arrependeram, viu, Dino, por ter feito esses ataques, né? O Lobão é um deles, né? Enfim, vamos tocar o barquinho? Vamos, que tem muita notícia na tela, mas antes de colocar as notícias, vou colocar esta morena que está aqui, olha, com a gente, ó. Cadê ela? Olha, tá aí, olha só. E olha que eu peguei a aula na metade ontem, meu braço tá com aquele negócio da toalhinha. Meu Senhor, Jesus, gente, façam a toalhinha, porque olha, o braço tá doendo. Olha, antes da Jéssica começar a falar, eu vou revelar um pedido que eu fiz a ela aqui. E eu não sei se ela vai querer atender ou não. Eu acho que vai, porque a Jéssica tem um coração muito grande. Que a gente olhasse mais um pouco a terceira idade, né? Para fazer uma série de exercícios para a terceira idade, porque, afinal de contas, a terceira idade é a maior vítima dessa... Eu sei disso, porque eu estou chegando à terceira idade, tenho que ficar quieta aqui dentro dessa casa, aqui, não posso sair para lado nenhum. Agora que eu estou me aventurando a fazer uma caminhada ou um passeio de bicicleta, assim. Aliás, ontem eu fui de novo, tá, professora? Não estou mais moleza do jeito que eu estava, não. Ontem eu pedalei mais uns 10 quilômetrozinhos, assim. Fui no cartório de bicicleta, fui entregar as camisetas no correio de bicicleta. Estou todo assim, ó. Estou ficando um atleta de novo, tá? Mas a terceira idade está muito desassistida, né? Todo mundo faz ginástica na internet, mas para jovem marombado. Aí não precisa, o cara faz sozinho, né? Corre, sei lá, se vira, faz alguma coisa. E tem vários canais, inclusive o nosso aqui, com esse programa da Jéssica de suplementação de exercício, que é muito bom. Mas nós queremos ver a terceira idade aqui. E aí, Jéssica, não adianta você fazer essas séries que deixam a Lu toda dolorida. Não, mas dá para fazer. É que hoje até eu tô bem, eu tô ruim hoje muito, assim. Eu tô há 3 dias com o meu ciático. Acho que foi ciático. Gente, eu tô andando que nem uma velhinha mesmo, assim, com todo respeito a vocês, mas eu tô andando, sabe, assim, como se eu tivesse uma bengala. Hoje eu não vou conseguir fazer, porque eu acho melhor eu ficar quieta. Olha, e não, ainda que a Jéssica não falou, não vamos deixar a Jéssica falar hoje. Agora mesmo tem a hashtag aí, ó, deixa a Jéssica falar. Professora, se você me der uma aula dessa, você ficar todo dolorido, eu vou embora, eu vazo, nunca mais eu volto. Bom dia, agora sim eu vou falar, hein? Aí sim, pode falar. Bom dia, professora. Gente, tem aula sim, aula de quinta-feira. Eu já coloquei aí no nosso calendário da semana. Quinta-feira é essa aula específica para pessoas que estão começando, que estão querendo sair do sedentarismo e para a terceira idade. Então, já tem essa aula sim aqui no canal, uma aula específica. Quinta-feira eu espero vocês. E hoje, ó, Lu, estou com a minha canequinha também. A sua é qual? Eu não estou enxergando. É
É o Mickey? É o Mickey! Ah, ela, olha ali no ombro dela, a tatuagem no ombro esquerdo dela. Ó. Que é isso aí? Mostra pra gente aí. Quem que é essa aí? A Mini. Também. Por que a Jéssica tem tantas tatuagens assim, tudo mais, de personagens da Disney? Você gosta assim, né, Jéssica? Eu gosto, gente. Segredos de Jéssica. Eu sou alucinada pela Disney. Minhas canecas são todas Disney, Lu. E meu sonho é conhecer todas as Disneys do mundo, e eu já cumpri esse sonho. Eu conheço todas as Disneys do mundo. Olha, que legal! Quais as Disneys onde você já foi? Ela já foi na Ásia atrás de Disney, você acredita? Foi pro Japão. Olha só, o tanto que ela... É verdade. Pra gente. E qual é a diferença entre uma Disney e outra, Jéssica? Pra você querer se conhecer todos do mundo. Tem? Os castelos são todos diferentes. Em cada Disney, em cada lugar do mundo, tem um castelo diferente. Eu amo os castelos. É uma coisa, assim, inexplicável. Então, já tem a de Orlando, tem a de Paris, tem a da Califórnia, tem a de Hong Kong, tem a da China e tem a do Japão. Muito bom. Olha só, eu estou tão animado com essa minha volta aqui com a Fuga do Sedentarismo, que eu vou propor para vocês uma coisa. Eu vou promover aqui para nós, que nós todos aqui, eu, vocês, aqui de São Paulo, um passeio ciclístico, sabe? A gente vai todo mundo pedalando por aí. Vamos? Então, nós vamos fazer o primeiro passeio ciclístico da democracia. Vou estar lá eu, mas não pode ter muita subida nem muita descida, viu? Porque atrás de toda descida tem uma grande subida depois, né? Jéssica. Eu me comprometo a ir te encontrar. Tá bom, vamos lá, vamos lá. O que vocês acharam dessa ideia, pessoal? Escreve para mim aqui na área de comentários, tá? Olha, o Sam tá me deixando até animado agora. Diz que eu tenho 50. 59, Sam. 59, já era. Bom, aí, ó. E o pessoal tá cobrando aí, a Tânia. Precisamos da caneca da TV Democracia. Vocês ficam dando ideia, depois eu tenho que mandar fazer, né, gente? Eu entrego. Tá bom, a Lu entrega, beleza. Jéssica, o que precisa para a aula de hoje? Então, hoje é aula de pernas e mais uma vez eu vou utilizar aí com vocês um material diferente. E falando em Disney, o nosso material utilizado hoje vai ser uma almofada. Olha lá a Minnie de novo com o Mickey. Eu acho que é um casal hétero das histórias em quadrinho do Disney, porque todo mundo são famílias que não têm. Ou o cara é sobrinho, tio, cria os sobrinhos. Gente, o que é isso? Olha só. Essa almofada da Lu ali, que coisa impressionante, é um gato perfeito. Ai, que lindo! Vamos lá, mostramos a almofada, já fizemos tudo, então não precisa de nada, só vontade mesmo de treinar, não dá mais nada. Não, almofadinha, eu quero uma almofada hoje para o nosso treino de pernas e o seu tapetinho, o seu colchonete. Espero vocês, então, daqui a pouquinho, logo depois do despertador, para treinar pernas comigo. Pode vir. Cadê a foto que eu pedi para você mandar? Não mandei, depois conversaremos a respeito. Não, ela vai querer que eu não fale, tá? É o seguinte, ela já comprou, ela fez uma promessa que toda foto que recebesse aqui de alunos fazendo a aula dela, ela iria doar uma cesta básica ou era 1 quilo de alimento, Jéssica? Era 1 quilo de alimento, né? Era 1 quilo, a cada foto 1 quilo de alimento ia ser doado. E ontem ela me mandou a foto lá, uma compra gigante que ela fez, tá? Tá no pra Insta pagar. Dela. Não está no seu Insta? Eu mandou a foto aqui para a gente. Então, parabéns, Jéssica, você tem um coração gigante, tá? Manda a conta para mim, porque eu faço questão de pagar isso. A TV doa por você, não é justo que você pague essa conta, tá? Um beijo para você. Não. Depois nos falamos. Beijo. Um beijo. Até daqui a pouco. Espero vocês daqui a pouco. Beijo. 8h10? Corrida. Acho que ainda não. Acho que dá tempo de ver o Leão dos Cinzas. Calma, vamos lá. Depois a gente faz a corridinha. Então, põe na tela para a gente, Fernando, o homem de los dedos nervositos. É a notícia, tá aí, olha. Advogados querem dificultar a carreira de Moro fora do governo. Integrantes de um grupo crítico ao ex-ministro questionam sua conduta e estudam uma medida que o impeça de advogar. Já vou dizendo aqui para vocês que não tem jeito, hein? A lei prevê que quem sai da magistratura deve receber a carteirinha da OAB. É o caso do Moro. Mas lê para a gente a notícia, Lu. Ele não terá vida fácil na planície, é o que diz Marco Aurélio de Carvalho, um dos fundadores do Prerrogativas, que reúne profissionais do direito, vários dos quais entraram em confronto com Moro durante a Lava Jato. Entre outros, fazem parte do grupo os criminalistas Alberto Toron, que defende a ex-presidente Dilma Rousseff, e o deputado federal Aécio Neves, Antônio
Ele defende os dois, desculpa, gente. Antônio Carlos de Almeida Castro, o Cacai, advogado do senador Renan Calheiros, o ex-presidente da Comissão de Ética Pública da Presidência, Mauro Menezes, e Celso Antônio Bandeira de Mello, professor da Faculdade de Direito da PUC São Paulo. São os integrantes aí. Muito bem. Ó, o avião passando aí, ó. Vamos ver. Passa 30 metros aqui de casa e passa 30 metros de altura aqui do telhado. Bem na finalzinha do aeroporto. Por isso vocês ficam tão incomodados com esse barulho aqui. Desculpa, mas não tem jeito. No tempo em que a economia estava fechada mesmo, não tinha esse problema. Agora nós vamos enfrentar isso aqui todo dia, tá? Até que eu consiga um... Aliás, você vai tentar, você vai testar aí o nosso amigo. Você anotou? É, não anotei. Esse que é o problema. Eu não anotei no meu tempo aqui. Manda para mim de novo, gente. Manda de novo para mim que eu vou usar com certeza, tá bom? Vamos para mais uma? Vamos, Fernando, dedo nervoso aí. Cadê a notícia na tela, por favor? Flávio Bolsonaro contrata ex-advogado de Cabral, né? Todos se encontram na hora do sufoco, né? Lê para nós, por favor, Lu. Roca foi advogado de Sérgio Cabral até 2018, quando o ex-governador do Rio de Janeiro decidiu fazer delação, contrariando sua estratégia de defesa à época. Ele segue preso. Roque é ainda advogado de Maria Joselita Brilhante Ustra, viúva do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, torturador durante o regime militar. O novo advogado de Flávio atuará em parceria com Luciana Pires, que já defende o senador no processo das rachadinhas. E ela é sócia de Roque, é isso, né? É, exatamente. O nome dele... É Rodrigo Roca, tá? Roca. Rodrigo Roca, é o substituto do Vacef. Grande advogado, hein? Tem clientes, deve ser um bom advogado, porque tem cada cliente horroroso. Quanto pior os clientes, melhor advogado. Né? Vamos ver o que ele vai conseguir fazer pelo Flávio, porque o antecessor dele, o Vacef, fez tanto estrago na vida, digamos assim, na capivara do Flávio, vai ser difícil para ele, hein? Remover essa montanha de entulho que foi colocada aí na frente dele para esse... causídico, né, pelo Rábula, que eu atendia lá, o Frederick Vassef. Enfim, notícia na tela. Fernando, por favor, vamos lá, gente. Alvos pedem salvaguarda. Gente, olha que absurdo. Ó, a maquininha de fake news do Bolsonaro está pedindo que ele faça um excludente de ilicitude aí para as redes sociais criminosas que ele sustenta, ou que o sustentam, Lu. Apoiadores do presidente Jair Bolsonaro, entre eles alguns alvos do inquérito que investiga fake news e ameaças contra ministros do Supremo Tribunal Federal, publicaram um manifesto anteontem em que pedem ao presidente um decreto que desobrigue funcionários públicos de cumprir ordens judiciais relacionadas à investigação. Entre os signatários estão os blogueiros e colunistas, como Alan dos Santos, Bernardo Custer, e Camila Abdo, que foram alvo de ações da Polícia Federal. O manifesto é assinado por 29 pessoas. É. Se coubesse tudo num camburão, entendeu? Seria uma beleza. Não cabe, tem que contratar uma van para levar esse povo todo para Papuda. É, bom, agora vocês se lembram que o Bolsonaro prometeu fazer só nomeações? Vou fazer nomeações técnicas, os políticos não terão vez no meu governo, essa coisa toda. Então, põe a próxima notícia e vamos ver como é que anda o respeito a esse critério autoimposto. Fernando, olha aí, ó. Secretário de Ratinho Júnior é favorito para assumir o MEC. Titular da Educação do Paraná, Renato Feder, será recebido hoje por Bolsonaro em Brasília. Tem apoio de empresários pró-governo e de militares do Planalto. Boa bisca, então não é. Certeza que não é, senão não teria esses apoios. Mas lê aí para a gente, Lu. Um dos nomes cotado para assumir a vaga de ministro da Educação, o secretário estadual de Educação do Paraná, Renato Feder, será recebido pelo presidente Jair Bolsonaro hoje. Segundo interlocutores, a reunião é vista por Bolsonaro como uma oportunidade para que eles possam, aspas, namorar antes de sacramentar a nomeação do secretário no comando do ministério. As negociações para levar Feder ao cargo avançaram desde a última sexta-feira e Bolsonaro já teria inclusive falado ao telefone com o possível sucessor de Abraham Weintraub na pasta. A indicação é capitaneada pelo governador Ratinho Júnior e teria sido uma sugestão do ministro das Comunicações, Fábio Faria, do mesmo partido, que é o PSD. Fábio Faria, revelou o Globo na sexta-feira, Feder foi sondado pelo governo após a saída de Weintraub. Olha que gracinha a Paula Joubert aqui. A Paula Joubert é atriz da Globo, ela tem um programa aqui no nosso canal também, né, que fala sobre constelação familiar, que é a paixão da vida dela. Paula, um beijão para você, seu programa está ao máximo, tá? E toca em frente, porque você é excelente nos dois quesitos aqui.
na área, na sua área de expertise, que é essa história da constelação familiar, e na sua empatia com a televisão. Então, é muito bom ter você aqui com a gente, viu? Muito bom mesmo. Muito obrigado, tá? E, isso posto, vamos para mais uma notícia aí, gente. Ó, estamos falando de critério técnico para nomeação do governo. Mostra para a gente a próxima aí, Fernando, por favor. Olha só o que acontece com a coordenação de saúde bucal. Vai para mãos de um agente de eventos. O indicado é assessor de... Olha só, PL, o Partido da Ladroagem. E falta de experiência na área preocupa os odontologistas. Entregar a sua saúde bucal, meu caro eleitor de Bolsonaro, vai ser tratada por um homem que sabe muito bem como realizar um seminário. Conta para a gente quem é esse cara, Lu, por favor. É rir para não chorar, né? Meu Deus. Comandado e tomado por militares, o Ministério da Saúde serviu também para aplacar a fome do Centrão, que amplia seu espaço no governo a cada crise que o governo enfrenta. A nomeação na última quarta-feira de Vivaldo Pinheiro Guimarães Júnior, até então secretário parlamentar do deputado federal Zé Vitor, para a coordenação de saúde bucal da pasta, despertou revolta entre entidades ligadas à odontologia. Além de ter trabalhado no gabinete do parlamentar, Vivaldo consta como sócio de uma empresa de eventos em Araguari, Minas Gerais. É a primeira vez que o cargo é ocupado por alguém que não é do ramo. Araguari é uma das 5 cidades que começam com B, lá em Minas Gerais. Berlândia, que é do lado de Araguari, né? Berlândia, Berá, Belzonte, Betim e Araguari. Então o cara tem uma empresa de eventos em Araguari e vai virar o secretário de saúde bucal do Ministério. Olha, muito bom. O governo Bolsonaro realmente é um governo ótimo. Os eleitores dele que não se arrependeram merecem. E tomara que o cara amanheça com um canal bem inchado no dente, assim, vá procurar lá o cara dos eventos para ver se ele faz uma cirurgia, tá? Vamos lá, notícia na tela, Fernando. Nós temos ainda 10 destaques aqui. Enquanto isso, eu aviso para você que é assinante aqui, que nos apoia, de qualquer forma, que na aba dos apoiadores, no mural do Apoia-se, já está lá o link para o clipping do Despertador, e a mesma coisa com o pessoal do YouTube, tá? No mural da comunidade está lá o link para o clipping do jornal. Então vamos lá, próxima notícia na tela, Fernando, bota a tela cheia, por favor. O governo Trump suspende vistos para trabalhadores qualificados, a Casa Branca afirma que nova medida deve proteger 525 mil empregos para americanos, né? Aí tira os empregos dos latinos e outros que acordam nos Estados Unidos esperando de viver melhor. Vamos para a nossa corridinha, Lu? Vamos Quer lá. Começar? Então vamos lá, a Lu começa a corridinha, pode começar, Lu. Revolta com o caso Floyd mostra ponto de não retorno contra racismo. Para a viúva de Mandela, maior impacto da Covid-19 na África será econômico, onde em muitos países não há rede de segurança social. É uma entrevista de Graça Machel, né? Viúva de dois grandes africanos, né? O Samora Machel e o Nelson Mandela. Vale a pena ler a entrevista, estou indicando, tá bom? Você, Lu, por favor. Jovem é estrangulado em abordagem policial em São Paulo. Imagens registradas no último domingo por moradores de Carapicuíba, região metropolitana, mostram momentos em que a vítima desmaia após agressão. PMs foram afastados e Dória diz que vai reformar? Retreinar as policiais do Estado. Por mim, acabava com essa PM, entendeu? Essa PM fascista de São Paulo, recalcitrante, que não se dobra às ordens do governo, começar do zero, sabe? Do coronel ao soldado, manda todo mundo embora e zera o jogo, começa tudo de novo. Certeza que a sociedade ganharia muito mais, sabe? Porque jagunço para ameaçar a população, a gente não quer pagar, tá? A gente não admite isso. A nossa franquia ao Estado é para que ele use bem o seu uso exclusivo, o seu direito exclusivo ao uso da violência legítima. Não é para nos coagir, é para nos salvar da violência, tá? Mas não é o que tem acontecido aqui. Vamos ver as imagens. Fernando, põe aí para a gente, por favor, o vídeo em que esse policial aí estrangula o sujeito. Olha só, o cara está completamente dominado, colocado no chão aí, tá vendo só? Vamos ver o que vai acontecer aí agora. Eu também não tinha visto esse vídeo antes, eu vi só um trechinho na televisão ontem. Enfim, já está desmaiado aí o sujeito. Acho que já foi o momento do enforcamento, não, como é que chama isso? Estrangulamento. Enfim, o policial bota, estrangulamento, o policial bota o joelhão ali no peito do cara e faz o sujeito desmaiar, né? Vocês viram o cara já desmaiado aí. Bom, vamos lá.
notícia na tela, dedinho nervoso aí, Fernando, vamos lá. PM terá curso para evitar a violência policial. Aplicado no estado de São Paulo, o programa batizado de Retreinar prevê reforço do que já é ensinado aos agentes, diz um coronel. Mas se já é ensinado e não está adiantando, então não adianta retreinar. Tem que zerar o jogo. Vamos lá, Lu, você, daí com o próximo destaque. Weintraub pode esperar um mês por aprovação. Ex-ministro chegou aos Estados Unidos no sábado e despertou dúvidas sobre como entrou no país sob restrições da pandemia. É uma vergonha, e agora o Bolsonaro já mudou a data do ato de demissão, hein? Olha só que covardia desse governo que não assume de pé o que o próprio presidente escreve sentado, né, no afã de beneficiar os seus. Próximo destaque na tela, para mim, Guedes espera resistência e não vai fazer esforço por Weintraub no Banco Mundial. Ministro diz auxiliares que, em caso de entraves contra o ex-ministro da Educação, indicará outro nome para a diretoria. Já era Weintraub, vai ficar por uns tempos sem emprego. Você, Lu, próximo destaque. Weintraub indicou olavistas para conselho. Agora eu preciso da sua ajuda. Vamos lá. Em último ato, o ex-ministro listou nomes ligados ao guru bolsonarista para órgãos responsáveis por formular as políticas nacionais de educação, ignorando entidades da área. Indicados precisarão ser aprovados pela Casa Civil, o que não é nada, nada difícil, né? Vamos lá, Lu? 9 milhões e acelerando, puxado por Brasil e Estados Unidos, mundo soma mais de 1 milhão de contaminados em 8 dias. Isso aí tem uma comparação, no começo era 1 milhão em 3 meses, foi a comparação, 1 milhão em 3 meses, agora 1 milhão em 8 dias. Exatamente, o planeta já tem mais de 470 mil mortes, diz a matéria, né? E olha aqui, a nova marca é puxada em boa parte por Estados Unidos e Brasil, que somam mais de 3 milhões e 300 mil casos. Em torno de 37% do total. Que vergonha, hein? Fala sério. Próximo destaque para a Lu na tela aí. Vamos lá, Lu. 1 a cada 5 cidades do Brasil ainda tem crescimento acelerado de Covid-19. Entre os 27... Ixi, capitão, fala. Eu vou daqui. Entre as 27 capitais do país, 20 têm visto o número de novos casos aumentar expressivamente. E a próxima notícia aí que a Lu vai ler agora, a manchete para a gente, diz respeito à situação no interior de São Paulo. Lu, a próxima. Interior tem mais casos do que São Paulo pela primeira vez. Cidades voltam a fechar o comércio. E aí, para fechar o dia, você lê o pequenininho. Só tem mais esse aí? Só. Então vamos lá, fechando o dia. Governo, a Lu me bota em cada enrascada, fala sério, hein, gente? Olha, o governo diz que está dentro da crise. Vamos lá, aqui, ó. Mas eu dou conta, que meus óculos estão funcionando. O governo diz que epicentro da crise no estado não é mais na capital. Sorocaba e Campinas bloquearam a abertura de lojas diante da alta de infecções e da ocupação das UTIs. Já Marília e Registro, embora com recomendação de elevar restrições, não retomaram a quarentena. Ou seja, a população deve depois cobrar dos prefeitos, né, a conduta que ele deveria ter feito, né? Gente, são 8h23, quero agradecer a presença de vocês aqui conosco durante a edição de hoje do Despertador, muito obrigado, pedi de novo, lembrando para vocês sempre dos likes, né, que são importantes aqui para que a gente possa se tornar conhecido, as recomendações, se você não é membro do canal, se você não assina o nosso canal, por favor, subscreva aí, porque aqui sempre tem notícia. E teve membro novo, viu? Você viu que teve membro novo agora no finalzinho, a Érica. Sério mesmo? A Érica Dietrich. Eu estava pensando na Érica, eu acho o sobrenome dela tão, tão bonito. Érica, você é parente da Marlene Dietrich, né? A Marlene foi maravilhosa, né? Atriz, cantora. Você é parente dela? Seu sobrenome não me é estranho, Érica Dietrich. Muito obrigado por ter vindo aqui a brilhantar com esse sobrenome tão bonito. Edulcorar a nossa galeria de membros, tá bom? Gente, é isso aí. Vambora? Vambora que vem aí a Jéssica agora, depois da Jéssica tem o Tertúlio às 9 horas, né? E depois disso tudo, hoje é terça, ainda tenho 40 minutos com a Lu ao meio-dia, fora toda a programação da tarde. E para os que pediram, a gente vai atender a partir de amanhã no nosso website, democracia.tv, vai estar lá toda a grade de programação com os convidados dos programas do dia seguinte, tá? 40 minutos é com a Ju. Com a Ju, o que eu falei? Você falou Lu, eu falei eu? Porque vocês sabem, né? Aqui tem muita, Ju, Lu, Lu, Ju, Ju, Lu. Então, de vez em quando a gente confunde. Bem, gente, um beijo para vocês. E um abraço, os que são de abraço. Um beijo para minha querida amiga Lu, tá bom? E bom dia para vocês, tá? A gente se encontra daqui a pouquinho no Tertúlia. Tchau, tchau. Tchau.